Pois bem, mais uma vez, ainda dentro de harmonização em bloco, na última aula a gente viu nota de passagem, a gente viu bordadura, né? Agora nessa aqui, ainda continuando sobre o assunto harmonização em bloco, eu vou usar aqui cromatismo e apojatura, que não apareceu na última aula, tá certo? Então nós temos aqui uma pequena melodia, foi escrita por um naipe de trombones, vamos pensar aqui em quatro trombones, né? Ela já está até harmonizada, que eu já harmonizei. Eu vou pôr para tocar do jeito que tá primeiro, para vocês terem uma noção de como é que é a melodia. Uma música tranquila, simples, e nós vamos harmonizar isso em quatro vozes e vamos ver como é que vai ficar. O processo é o mesmo, de trás para frente e harmonizando primeira notas do acorde. A última nota que eu tenho aqui é uma nota Dó dentro de um acorde de Dó com sexta. Então, nada a fazer a não ser distribuir as demais notas do acorde, tá certo? Aí eu tenho um Ré e um Mi bemol harmonizados em Sol com sétima. O Ré é fácil. Simplesmente distribuo. Mas esse Mi não é do acorde. Então, olha para você ver, ele está servindo de apogiatura. Ele ataca no tempo forte e resolve na nota do acorde. A apogiatura, nós vamos harmonizar. No caso aqui, olha que interessante, ela é cromática, ela é Mi bemol para Ré, ou seja, meio tom. Então nós vamos harmonizar as demais notas por meio tom. Vamos lá? O Mi bemol para o Ré, o Dó para o Si, o Lá bemol para o Sol e o Sol bemol para o Mi, para o Fá, aliás, perdão, para o Fá, né? Então vamos lá, Sol bemol. Opa, estou fora da minha grade aqui. Beleza. Então, Sol bemol e Lá bemol. Então, nós já resolvemos o cromatismo aqui, ó. Na verdade, ela é uma aproximação cromática, né? Embora ela seja uma apogiatura, mas ela também é uma aproximação cromática. E quando é cromática, a gente faz cromática todas as vozes, tá ok? Agora, olha interessante, esse Dó e esse Ré estão harmonizados dentro de Ré menor com sétima. Então, como ambos são de Ré menor, nada a fazer a não ser distribuir notas do acorde. Agora, olha que interessante, antes do Ré menor, o que que eu tenho aqui? Um Dó sustenido para chegar no Ré. Isso aqui é uma aproximação cromática. Aí, como eu fiz aqui, todas as notas aproximam da mesma forma cromática. Se o Dó sustenido foi para o Ré, o Si vai para o Dó, né? Desculpa, Si por Dó, Sol sustenido vai para o Lá e o Mi vai para o Fá, certo? Agora, esse Dó, esse Mi e esse Sol estão em Lá menor com sétima. Então aqui não tem muito o que fazer, não, a não ser. Agora eu tenho essas duas notas. Olha que interessante. Essa nota aqui, ela está sendo atingida por semitom, ela Sol sustenido Lá. E é uma aproximação cromática. Então eu simplesmente cromatizo as demais notas. Ó. Se o Sol sustenido for para o Lá, o Fá sustenido vai para o Sol. O Ré sustenido vai para o Mi e o Si vai para o Dó, tá certo? Agora esse Sol aqui está em Dó com sétima menor, né? Porque no caso está pedindo, simplesmente fazemos isso. Os trombones, como vocês estão trabalhando na clave de Fá, ou seja, nós estamos na região mais grave que a clave de Sol, a gente não usa o drop aqui não, tá? Dá para trabalhar do jeito que está aqui mesmo. Então vamos ouvir agora como é que ficou essa harmonização. Então a dica que fica é a seguinte: se for uma aproximação cromática, se cromatiza todas as demais notas abaixo dela. Se for uma apogiatura, se ela for cromática, a mesma coisa, harmoniza todas por cromatismo. Se ela não for cromática, ela for por tom, por exemplo, aí você, se ela for, né, vamos supor, a apogiatura superior, aí você harmoniza ela com um acorde que esteja uma segunda acima ali no campo harmônico. Se ela estiver abaixo, o acorde que esteja logo abaixo no campo harmônico, entendeu? Então essa é a nossa dica para harmonização.